adivinhe o nome do filme com emojis. Eu sou a Incrivelmente Curiosa e sejam bem-vindos ao canal. E aí, galera, vamos tentar adivinhar os filmes a seguir? E as dicas serão os emojis. Depois, me conte nos comentários quantos você conseguiu acertar. Você terá alguns segundos para pensar antes de arriscar uma resposta. Vamos começar? Mas antes, inscreva-se no canal, compartilhe o vídeo e me dê o seu like se você gostar do vídeo de hoje. E se você quiser um salve no próximo vídeo, escreva aqui nos comentários a palavra hashtag salve incrivelmente curiosa. Ah, eu vou deixar aqui no cartão alguns vídeos de sugestão para você assistir depois deste aqui. É só clicar aqui em cima à direita. Qual é o nome do filme?
E então, galera, acertou quantos? Me conte aqui nos comentários a sua pontuação e participe da pesquisa clicando aqui no cartão. E o meu salve de hoje vai para... Muito obrigada a você que curte e acompanha o canal. Se você já ativou as notificações, com certeza receberá os vídeos assim que eles forem postados. E se você gostou do vídeo de hoje, deixe o seu like e o seu comentário. Beijos, galera, e até o próximo vídeo!